E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais atualizações da linha 6 Laranja Uni do metrô, desta vez na futura Estação Perdizes. Máquina é a tuneladora sul. Chegou no dia 30 de setembro de 2023, a futura Estação Perdizes, da linha 6, Laranja de metrô de São Paulo, o Tatuzão Sul, a máquina tuneladora responsável pela abertura dos túneis por onde passarão os trens. A estação é construída na rua Apiacás 42, Perdizes, SP, ponto de acesso. Rua Apinagés 67. Acesso 1, Rua Apicais 40. Acesso 2, Rua Ciro Costa 122. Com isso, a linha tem mais um avanço nas obras. O secretário de Parcerias e Investimentos, Rafael Benini, disse que haverá mais um atraso na entrega das obras completas devido a problemas geológicos, passando para abril de 2027. A tuneladora sul, chamada Maria Leopoldina, vai passar por 10 estações até o destino, a futura Estação São Joaquim, na região central. Previsão de entrega total. A primeira previsão era outubro de 2025 sob o contrato da Linha Uni. No dia 26 de janeiro de 2023, o governador Tarcísio de Freitas início de 2026. No dia 30 de setembro de 2023, durante a chegada do Tatuzão à Estação Perdizes, o secretário de Parcerias e Investimentos, Rafael Benini, diz obras completas devido a problemas geológicos, passando para abril de 2027. É isso aí pessoal, fiquem com as lindas imagens da região. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.